hoje viemos até Torres Vedras. Infelizmente não vou pedalar hoje, ando aqui um bocado à rasca das costas e então resolvi fazer-vos um vídeo que eu acho que vai ser interessante para quem está desse lado, porque muitas vezes vamos a eventos de ciclismo, pagamos inscrições e eu próprio costumo dar-vos sempre a visão do participante, não é? As paisagens, a corrida, etc. Mas hoje resolvi mostrar-vos o backstage da organização, neste caso de um grande fondo, que é o Grande Fondo de Torres Vedras, mas vai na linha um pouco de outros eventos deste género, ok? Portanto, pessoal, bem-vindos ao Grande Fondo de Torres Vedras. Então, para a festa de hoje em Torres Vedras, estamos já a iniciar a contagem crescente. Bom pessoal, vimos aqui então acompanhar o médio fundo, estamos a bordo do carro do diretor do médio fundo e basicamente vou fazer o médio fundo dentro da viatura do diretor de prova, vou-vos mostrar aqui um pouco como é, também perguntar depois aqui ao Pedro o que é que há a terem atenção durante a prova e olha, para já, garanto-vos que é muito mais fácil fazer um grande fundo dentro da viatura do diretor, mas para quem gosta de pedalar, é mais difícil a pedalar, mas é melhor. Não, depois o pessoal começa a meter na estrada. Vamos então aqui falar um pouquinho com o Pedro. Pedro! Pois. Explica aqui a quem não está, a quem não costuma ver o Grande Fondo nesta perspectiva, que um diretor de prova numa prova deste género, que é uma prova não profissional, não é? Do ponto de vista dos ciclistas, não é uma volta a Portugal, mas que atenção é que tem que ter o diretor de prova aqui? É basicamente igual a uma prova profissional? É pior? São mais aspectos, menos aspectos? Sim, acabam por ser até mais aspectos. Porque a prova profissional normalmente é um grupo, pode haver um grupo fugido ou de fugitivos, mas normalmente rolam em grupo, ou seja, num pelotão compacto. E aqui normalmente estende-se mais. Nós, por norma, acompanhamos sempre os primeiros, o grupo da frente. Eu com o diretor do Grande Fundo, o Ricardo, pronto, vamos coordenando, se houver escapados eu fico com os escapados, ele fica sempre com o grupo principal e depois cada um segue o seu percurso, não é? Normalmente vou sempre com o grupo da frente, pronto, normalmente é o grupo que é mais competitivo e tentar-lhes dar a máxima proteção possível. Segurança, sim. Basicamente é isso, que é estar atento aos carros, porque não temos policiamento em todos os elementos, e é estar atento aos carros para que os atletas possam fazer o percurso na maior segurança possível. Como vocês sabem, eu já fiz também aí algumas provas de ciclismo profissional dentro das viaturas do pelotão, e aquilo que eu vejo para já, existem comunicações com a polícia, com todo o resto das viaturas que vai acompanhar o pelotão. Existe diretor para cada uma das provas. Neste caso, mini fundo, médio fundo e grande fundo. Cada prova tem o seu diretor que vai sempre acompanhar, como o Pedro disse, os primeiros, não é? E a assegurar que não existam perigos durante a prova, porque isto é uma prova que não fecha a estrada toda, como vocês sabem. E para já aquilo que eu estou a ver é que dentro de uma viatura, como já fiz também na Volta ao Algarve, este tipo de vídeo para vocês, dentro de uma viatura destas é igual. Comunicações, controlo, segurança, tudo.
Pedro, isto nós vamos aqui. Isto é um maquinão do caraças, este Skoda, mas isto é tanto botão. Acha que consegue encontrar aí o botão para abrir aqui o deixadilho? Aqui para, para filmar aí os ciclistas aqui na subida do Monte Junto? Este não me parece. Não tirou o curso do Skoda. Isto aqui é Skoda Kodiaq, não é? É o Kodiaq. No Pedro não tem curso de Skoda Kodiaq. Não é? Livro de instruções. Ora cá está. O português, mesmo sem livro de instruções, encontra sempre solução. Espetáculo. Belo dia para ir de teto aberto. Vamos aproveitar aqui o potencial da viatura para filmar aí um pouco o sol, que já chegámos aqui à primeira dificuldade a sério do médio fundo e do grande fundo. Eu continuo a gostar muito mais de pedalar do que desta parte. Mas confesso que aqui na subida do Monte Junto é muito giro ir assim, só. E custa muito menos. A subir o Monte Junto, a rir. Bom pessoal, a prova já chegou. Vou-vos dizer, uma das coisas que se nota é que, por exemplo, a nível de tráfego de comunicação rádio, existe muito mais comunicação rádio do que numa prova de ciclismo profissional. Porquê? Porque numa prova de ciclismo profissional o pelotão vem muito mais compacto, mais junto, há por vezes uma, no máximo duas fugas. Aqui não, aqui espalha tudo muito mais, existem problemas mecânicos de atletas, os ciclistas ficam muito mais espalhados pelo trajeto, e então há muito mais comunicação por parte de todas as viaturas que estão espalhadas pelo trajeto para comunicar avarias, quedas, etc. Tudo isto é coordenado e comandado numa sala de comando e segurança. E eu pedi aqui ao Pedro para me levar a essa sala de comando para vocês terem uma ideia de como é que tudo é coordenado, ok? Que acho que é importante mostrar isto. No miradouro da estátua tem lá um atleta a sentir-se mal. Devem lá e depois reportar. Pessoal, já estamos então aqui na tal sala de comando e operações. Temos ali nos computadores o pessoal da organização. Encontram-se na mesma sala elementos aqui das forças de segurança, GNR, bombeiros, ok? Como vocês viram durante o percurso, existe muito, muito corte de estrada. A parte dos bombeiros é preciso também coordenar a parte das ambulâncias. Pedro, pode-me explicar aqui mais ou menos o que é que se passa aqui? O que é que eles têm aqui, os computadores, têm aqui tudo isto, têm ali as comunicações, basicamente qual é o papel aqui desta gente? Bom, esta malta aqui no fundo coordena tudo o que se passa nos três percursos. A Liliana pode explicar aqui, pode-se ver ali os três percursos aqui no monitor. Isto é um género de um life tracking? Sim. É? Segues ver os três percursos, as zonas de abastecimento, os principais pontos de perigo e o sítio onde estão os meios, desde a abertura, os diretores, GNR. Ou seja, cada viatura vossa tem um chip e vocês conseguem ver onde é que está cada um. Exatamente. Por exemplo, este aqui é no Monte Junto, neste momento. E no Monte Junto está a viatura, está o Vassoura 1. Vassoura, GNR. Isto aqui é um extra, que é um apoio neutro, a moto médica. Tem aqui outro apoio neutro. Evacuamos no percurso. Aqui tem outra. Outro... Última atleta, não vi.
Bom pessoal, estou aqui com o João Cabreira, que é o organizador do Gran Fondo de Torres Vedras e de muitas outras provas. Como vocês viram ali na sala de segurança, entrei, mostrei-vos um pouco o início, mas a verdade é que aquele pessoal está sempre, sempre, sempre a trabalhar, não param. Estão sempre a fazer comunicações, têm que estar com atenção ao live tracking, e então resolvi fazer aqui depois a explicação do que é que se passa na sala de segurança. Eu vi ali que eles têm um live tracking, têm chips nas viaturas da organização que estão espalhadas pelo percurso, mas gostava que tu me explicasses, ou que explicasses a quem vê, o que é que se passa ali, qual é o trabalho importante daquela malta ao nível da segurança no evento. Olha, antes de mais queria-te agradecer o facto de teres vindo ter connosco e de aceitares aqui também aqui, de termos-te desafiado. Obrigado. A fazer aqui um bocadinho o back-office daquilo que nós fazemos nos eventos. Porque este é dos pontos mais importantes que nós temos nos eventos e que as pessoas não vêem, que não têm noção, que não têm percepção. E que nós também queremos que as pessoas não sintam falta dele e que não deem por ele. Nós o que fazemos é, e o que tu viste ali, é que todos os carros que andam no evento, moto do médico, dois carros de médicos, carros dos diretores, carros de apoios neutros, polícia, vassouras, todos têm um sistema de geolocalização. Portanto, nós sabemos a todo momento onde é que esses carros estão, e depois temos um sistema de rádios interno para haver uma comunicação a todo instante. Imagina, há uma queda ao quilómetro 20. Qual é a ambulância que está mais perto do quilómetro 20? Qual é o carro do médico que está mais perto do quilómetro 20 para mandar avançar? E eles rapidamente sabem, mandam avançar e rapidamente conseguimos reagir na questão dos furos, na questão das avarias, na questão de alguém se sentir mal. Quer dizer, é um trabalho difícil, onde se tem que gerir muita coisa, pá, mas que é um trabalho incrível e que nós nos valoriza muito como organização, e que, pá, e que cada vez vamos afinando mais, investimos mais, porque é daqueles trabalhos que eu digo que queremos ter médicos, queremos ter enfermeiros, queremos ter bombeiros e não queremos que eles trabalhem. Mas se eles tiverem que trabalhar, que estejam cá e que estejam no momento próprio e em tempo útil para poder ajudar as pessoas. Eu sei que tu provavelmente poderás não ter assim presente exatamente o número concreto, mas assim por alto, quantas viaturas, por exemplo, da GNR há envolvidas num Gran Fondo como este? 3 carros, 22 motas da GNR, temos 10 motas nossas de bandeiras amarelas, temos uma moto médico, 3 carros médicos, 3 carros de enfermeiros e temos 7 carros de apoio neutro e 2 carros joca. 2 carros vassoura, mais, estou-me a esquecer de mais alguém, de certeza. Os carros joker é uma expressão que nós utilizamos. O que é um carro joker? O carro joker é o carro que não tem missão e que pode fazer tudo, que vai sem missão nenhuma específica, mas que pode... Quando um outro está empenhado, aquele pode ir substituir, numa assistência técnica, e o que for. Portanto, pá, temos muitos meios, é daquelas coisas que nós não descuramos, pá, e que queremos sempre estar muito próximos do atleta. O atleta para nós é a nossa prioridade, que ele venha, que se sinta bem. Como tu dizias há um bocadinho, pá, fazer um evento destes é 20 vezes ou 30 vezes mais difícil do que fazer uma corrida de profissionais. Eu já fui profissional, quer dizer, pá, tu, a corrida dos profissionais passa em 15 minutos, 10, 15 minutos. Há um pelotão, tudo. No máximo uma fuga e está feito. Já foi, passou aqui, espalha tudo. Aqui estamos a falar que entre o primeiro e o último chega a haver 4 horas de diferença, quer dizer, pá. É, e o último não pode ficar abandonado. Não pode ficar, nem fica, nem, quer dizer, não há mesmo forma disso. Portanto, queremos sempre estar próximo das pessoas, fazer esse acompanhamento. Todos estes meios que eu disse têm sistema de geolocalização para nós sabermos para onde é que eles estão e, se acontecer alguma coisa, podermos chegar o mais rápido possível ao auxílio das pessoas. Viram bem quantas viaturas há envolvidas no teu staff? Só o teu staff entre abastecimento, secretariado, na meta, assim por alto, só Staff Cabreira Solutions, quantas pessoas estão empregues aqui? Staff Cabreira Solutions, que vem do norte para qualquer evento em qualquer ponto do país, para grandes fundos, somos 80. 80 pessoas de staff, pessoal, é uma loucura. 80 pessoas de staff. Brutal. Pá, nós trazemos sempre o nosso staff, porquê? Pá, porque nos garante um poder de reação muito rápido às coisas que acontecerem imprevistos, porque acontecem sempre, e não estão a ligar, olha, aconteceu isto, o que é que eu vou fazer? Não, a pessoa já está habituada, já sabe, tem autonomia para resolver. Pá, João, obrigado pelo convite também.
e pronto, e continuação de uma boa prova, boa organização e que corra tudo bem até ao fim. Obrigado, vejam o vídeo que vai ser muito giro. Com o Adri, não é? Adri, exatamente. Ela até vai arranjar o cabelo antes de eu começar a gravar. Claro. Adri, estive a falar com o João, hoje o objetivo é mostrar aqui um pouco o que é a organização por dentro. Tu vês para aqui a que horas? Para esta zona de secretariado? Olha, hoje, domingo, eram 7 da manhã. Às 7 da manhã já aqui estava? 7 da manhã já aqui estava. Sempre com atenção à... Sempre com a plataforma aberta. Plataforma de inscrições. Com a plataforma de inscrições abertas, para quando chegar alguém... Além de despachar aqui a questão das inscrições, o que é que vocês fazem mais aqui no secretariado? Nós temos sempre a parte de esclarecer os atletas e todas as dúvidas que tiverem. Temos a parte de tratar da logística do... O gestor dos carros é tratada no sábado, já passado. Depois temos a parte dos localizadores, que é para a sala de segurança ter tudo orientado para a prova. Fazemos um bocadinho de tudo o que for preciso na altura. Ou seja, estás aqui no secretariado, mas há muitas funções. Muitas funções e muita coisa por fora para fazer. Mais ou menos a que horas é que tu, de acordo com a tua experiência, sim, mais ou menos a que horas é que tu achas que fechas a loja? Hoje fechar a loja para atletas lá para as 5. Sim. Quase 12 horas aqui non-stop. Sim, non-stop sempre. É, pessoal. É a parte que nós não sabemos, pessoal. Vai, obrigado, Dito. Nada. É agora, Eti, não é? É. Aqui, no que diz respeito à parte das refeições, Goreto, a que horas é que vocês vieram para aqui hoje? Hoje começámos, era 6:30 da manhã. Às 6:30 da manhã. E às 6:30 da manhã ainda estão, mas ontem à noite se calhar já tinham aqui a questão das massas e isto tudo orientado. Maior parte sim. O grosso já tínhamos orientado. Todo. O resto foi hoje às 6:30 da manhã? Hoje, o resto foi hoje às 6:30 da manhã. Mas desde ontem que já estão a preparar isto? Desde ontem. Desde sexta-feira que já temos as coisas orientadas, ontem todo dia e hoje das 6 da manhã. E o que é que vocês têm que ter aqui em atenção? Tudo. Alguns pormenores. Alguns pormenores. A qualidade, em primeiro lugar. Uma vez faltou comida? Nunca. Nunca faltou comida? Nunca nos faltou comida. E o que sobra? O que sobra? Tentamos dar sempre uma instituição mais perto. Olha, estás a ver? Um pormenor. Eu perguntei isto assim, espontaneamente, mas é um pormenor importante. É sempre, damos sempre às instituições, tentamos levar a segunda vez às instituições e quase sempre aparecem cá. E nós estamos sempre com isto. Okay. Então, muito obrigado, chefe das refeições Goretti. Ok. Escolhi aqui aleatoriamente um atleta, sei o nome dele, é Bruno Passos, ele disse-me agora, não, estou a brincar, por acaso já conheço. Prazer é meu amigo Altrão. Queria te perguntar, Bruno, eu sei que tu andas sempre nestas andanças, principalmente dos granfones, já há muitos anos. Verdade. E queria te perguntar, do ponto de vista do participante, vir aqui a este granfone de Torres Vedras e outros granfones desta organização, se tu notas, neste em concreto, como é que tu viste a organização e, no geral, dos granfones, como é que tu costumas ver a organização? Nota-se que há mais organização de uns do que de outros? É tudo igual? Porque nós, quando vamos na bicicleta, nem sempre notamos tudo, mas do ponto de vista do atleta, eu também já fiz alguns, mas sei que tu tens muito mais experiência de mais provas. O que é que tu podes dizer? O que é que eu posso dizer? A quem não está tão habituado? Ah, este granfone de Torres Vedras já é a segunda vez que eu participo. A organização é sempre top. Cabreira é dos melhores a organizar grandes fundos em Portugal. A nível de carros sempre à frente, a controlar a corrida, a estrada é aberta ao trânsito, mas para o grupo da frente é o mais parecido que há com uma corrida a nível profissional. O abastecimento aqui ao fim está sempre uma coisa para comer, para beber, pá, tudo top. Pódio giro, amigos. E o prémio? Um troféu muito engraçado, característico da zona, pá, top, top. Vamos tentar captar aqui algumas declarações do mascote. Está calor aí dentro? Está calor. Parabéns. Importa-se que fale aqui consigo um bocadinho? Adoro. Sim, sim, sim. Importa-se ou não? Não, não, não importa. Como é que te chamas? Vasco Lopes. Vasco, foste fazer o grande? O grande. Ok. Gostou? Epá, ao início até a Serra do Socorro fui tranquilo, agora a Serra do Socorro aqui. É? É duríssimo. É o mais duro que se pode dizer. Visto que já chegou muita gente dos outros eventos, ou seja, do médio e do mini fundo, e agora é que estão a chegar os do grande fundo, mesmo vocês que já vão chegando mais espaçados,
Eu queria perguntar a alguém, por isso é que eu estava aqui à espera, queria perguntar a alguém como é que vocês notam a organização na estrada ao nível da segurança. Não, por acaso estava bom. A segurança estava tudo bem, estava bem sinalizado. Nos pontos onde havia mais perigo, estava sempre a GNR e havia sempre uma GNR sempre a passar pela gente. Sinceramente, não sabemos se estamos para aí nos 100 anos dos primeiros do grande, mas estava, a segurança era sempre bem. Pelo menos na cabreira é sempre, a segurança é sempre. Costumas fazer mais eventos? Faço. Eu não entrava. Okay. Basicamente era isso que eu queria saber. É este muito que eu queria recolher. Okay. Obrigado. Mais uma vez, parabéns. Vai, tchau. Bom, pessoal, mais uma vez, espero que tenham gostado desta vez de uma abordagem um pouco diferente. Num grafone eu costumo vir de bicicleta e confesso que gosto muito mais de vir de bicicleta, mas achei que poderia ser interessante dar esta visão a quem participa nos eventos. Por vezes pode não ter ideia, por vezes damos valor a uma t-shirt ou um brinde ou alguma coisa quando pagamos a inscrição e não temos a noção de toda a logística e de tudo o que compreende colocar uma prova destas de pé. Portanto, eu, na minha parte, como utilizador e como participante, gosto, visto que pago uma inscrição, gosto de ir fazer um evento seguro. E foi principalmente esse o meu enfoque aqui, para vos mostrar que existe segurança nestes eventos e de tudo o que é necessário para que ela exista. Portanto, mais uma vez, pessoal, obrigado a todos os que acompanham os vídeos. Deixem os vossos comentários, as vossas opiniões, como sempre. Eu respondo assim que puder e tento responder a todos. Termino aqui junto à estátua do grandíssimo Joaquim Agostinho. E acho que ele, hoje em dia, se fosse vivo ou se está lá em cima a ver-nos, ficaria extremamente orgulhoso de ver aqui a terminar junto à sua estátua um evento deste género, feito para ciclistas até não profissionais. O ciclismo é grande. Tchau aí, pessoal. Obrigado a todos. Tchau aí.